not shine. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. I know when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, baby, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. When you smile, darling, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Oh, her lips, I could kiss them all day if she let me. Her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I'd never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I say hey, yeah. When I see your face, baby, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way. Not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. O maior. És o maior. És o maior. És o maior. Obrigado. Deixa-me só utilizar-te para explicar duas coisas aqui. Eu trabalho em música, sei da importância do YouTube, ok? Para descobrir talento. Calma. Para descobrir talento e para perceber o que é que se passa. Só que no YouTube não se gasta dinheiro. Para comprar bilhetes para um espetáculo, para comprar um disco, gasta-se dinheiro. Para votar em ti, gasta-se dinheiro. Ok? Era a isso que eu me referia. Vamos ver se tu vales esse investimento dos tais youtubers, que eu respeito muito, porque são eles que me ajudam a fazer aquilo que eu faço. Ok? Eu percebi. Boa. Tu. E é sempre bom ter-te aqui à frente. As pessoas não percebem que para mim... Eu já te conheço de antes, eu já trabalhei contigo, eu conheço muito bem o que é que tu vales e não posso desatar aqui a querer dar-te mais com os outros só porque sim. Então prefiro o outro caminho, o de apertar contigo a sério para tu seres melhor. Porque eu sei até onde é que tu podes chegar e tu aqui não chegaste nem a metade do que tu podes. Mesmo sendo muito bom, não é nada disso, mesmo sendo muito bom, ok? Tu tens muito mais para dar e eu sei que vais dar. E o que tu fizeste aqui agora é bom, é muito bom. Podes ser muito melhor ainda.
E se ganhares isto, mereces. Se o João ganhar isto, merece. A Sara ganhar isto, merece. E eu depois sei porque é que gostava que fosse o João a ganhar, mas isso é outra conversa. Está bem? Ok. Obrigado. Ok, Paulo, obrigado. Olá, Paulo. Olá, Pedro, tudo bem? Tu acabas a tua VT desejando que haja lugar para ti no mundo da música, e eu tenho a certeza que há, só depende de ti. Eu acho que tu tens muito talento, eras o concorrente dos três, o mais maduro artisticamente quando começámos esta viagem. Eu, percebendo o que o Paulo Ventura diz e não querendo aqui criar uma discórdia, eu acho normal nenhum em fazeres vídeos no YouTube, acho que fazes muito bem fazer. Ótimo fazer vídeos. Acho que quando o Paulo refere isso, não é provavelmente um defeito. O que eu acho que ele quer dizer, e tentando traduzir um pouco, é que a música não é apenas isso, e que as pessoas quando estão no YouTube estão a ver e não estão a pagar nada, e tu tens que tentar perceber se o teu público está disponível a gastar dinheiro contigo. Se vai comprar os teus discos, se compra bilhetes para os teus concertos, se faz downloads legais das tuas músicas. E eu deixa-me que te diga que foste o concorrente que mais cresceu dos três. Os três temos aqui, do João e da Sara. Tu agarraste esta presença na final com unhas e dentes a partir de meio das galas, e só por isso estás de parabéns. Ou seja, para ser artista, e como a Conchita disse, se bem que eu tenha dito em inglês, é preciso trabalhar muito, muito, muito. Está bem? E é o que tu estás a fazer. Obrigado, tá bem? Obrigado. Paulo. Olá, Maria. Olá. Eu acho que tu hoje estás incrível. Obrigado. Muito bem, muitos obrigado. Parabéns. Falando agora da tua evolução, tu já começaste sempre com um talento reconhecido e sempre foste um concorrente forte, mas foste realmente evoluindo ao longo das galas, te tornaste mais consistente, mais maduro, e isso resultou nessa apresentação que fizeste hoje, seguro, sempre a sorrir, feliz de estares aí. A saberes que estás a fazer bem, tu conheces muito bem o teu talento, sabes muito bem como mostrá-lo e oferecê-lo ao teu público, isso é uma característica que tu tens que eu acho maravilhosa, e tu evoluíste e foste aprendendo com as coisas também que te dizíamos, e é muito bom fazer parte dessa evolução, mas nessa evolução tu nunca deixaste de ser aquilo que tu és enquanto artista, esse teu jeito especial, tu nunca deixaste de ser, sempre com uma grande agilidade vocal, mas continuaste a ser tu próprio dentro da tua evolução, porque you are amazing just the way you are. Obrigado, Marisa. Obrigado. Paulo Sousa, mais um justíssimo finalista, diretamente de Miranda do Corvo, para Miranda o palco, Corvo, para a final Coimbra. Do Ídolos. Aproveito para mandar um beijinho para Miranda do Corvo, eles têm sido absolutamente incríveis, e para Coimbra no geral. Está aqui muito, 90% muito, da população. Muito 90%, acho que sim. Paulo, diz-me tu, que sabor é que tem esta presença na final do Ídolos? Incrível, eu acho que ainda não percebi bem que sou finalista. Isto é um sonho tornado realidade. Queres um beliscão, uma chapada? Não, deixa okay, lá. Também mas deixa. Obrigado, era mesmo. Deselegante da minha estás parte. Estás a ser simpático, obrigado. Não, Paulo, estavas à espera, estavas a contar estar então entre os três finalistas? Não sei se estava à espera, mas sei que trabalhei para isso e que dei o meu melhor para estar aqui, e espero que as pessoas lá em casa pensem o mesmo. É mais do que merecido, Paulo. Até obrigado. Já. Muito obrigado. Paulo Sousa. Falta tão pouco e você não pode parar de votar agora no seu ídolo, Paulo. 760-300-511, se o quer ver, levar com um banho de confetis no fim do programa, ligue muitas vezes. 760-300-511.